Esse foi mais um vídeo aqui no canal. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. E galera, estou com meu amigo aqui. Minha pacareta. Eu trouxe uma espada aqui. E onde é que você vai, meu? Hello. E galera, eu vou pra aqui pra cima. Eu vou caçar algum negócio pra nós. Que nós estamos aí no chão, minha ovelhinha. Dá pra fazer lã, dá pra fazer um caminho. Vai só. Ai. Vai morrer todas as duas. Tô dando lã, dá pra me fazer só minha cama, né? Eu tenho a pesadeira, mano. Deixa o seu like, se inscreva no canal. E foi, galera!